Jimmy, olha o ratinho, olha. Olha o ratinho, olha. Já partimos a louça e tudo e. Então, o ratinho. O ratinho. Olha o ratinho, olha. Olha o ratinho, olha. Olha o ratinho, olha, olha. Ratinho! Olha o ratinho! Olha o ratinho! Olha cá, ratinho. Estava em cima da prenda. Estava em cima da prenda, bebê. Jimmy. Jimmy, olha o ratinho, olha. Não tem nada, aprenda. Aprenda não tem nada, não assusta, olha. Aprenda não tem nada, olha. Aprenda não tem nada. Olha, olha, olha o ratinho, olha. Olha aqui o ratinho, olha. Olha o ratinho aqui. Não tem nada, aprenda, assustou, coitadinho. Assustou, coitadinho. Pronto, ele ficou assustado com a prenda, com o barulho da prenda, foi?